amigos do Universo Simulado, apoiadores do Tordesilhas Oceano Desconhecido. Primeiro, muito obrigada por nos ajudarem a chegar a 150% da meta, né? Isso nos deixa realmente muito felizes. Eu sou a Mônica, sou diretora de projeto, né, diagramadora e editora do livro. Também estou trabalhando em algumas outras questões aí acerca da campanha. E como prometido, eu vim falar um pouquinho mais da meta extra secreta que vai se realizar caso a gente atinja 10 mil. Né? Nesse momento, então, a gente conseguiu atingir a segunda meta extra. Né? Então, vocês vão levar aí, escrito pelo Luiz Cláudio, né, a Tuclenda. Acho até esse nome difícil de falar. O Luiz fica inventando esses nomes complicados. Tuclenda, eu acho que deve ser assim que se pronuncia, né? Ilha dos Insetos Gigantes, né? Que vem então um kit de aventura, o bestiário e um mapa, né? Também point crawl. Se a gente conseguir atingir a terceira meta extra, né? Que é 8.600, né? Todos os apoios vão receber esses mesmos itens, né, que das recompensas em forma física, o que é ótimo, né? Então a gente vai conseguir dar vazão de imprimir tudo. E depois disso, é claro, daí sim, né, se chegarmos a 10 mil, tem essa meta extra secreta. Para falar tudo, né, sobre essa meta extra secreta, tem que atingir a terceira. Daí sim eu vou poder dizer o que é. Mas eu já falei que é um mini cenário, né, que eu tô escrevendo, já tá em fase adiantada, né, de escrita. Tem algumas ilustrações já prontas, né, assim, muito poucas, tá, né, tem uma organização, tem duas especializações, tem alguns monstros também, né. E é um mini cenário, ele vai ser relativamente assim, grandinho para ser um mini cenário. Não vai chegar a ser um Tordesilhas com sangue, né? Mas é um pequeno livro, sim, certo? Né? O que mais eu posso dizer aqui, né, nesse momento, sem entregar tudo, né? É que a gente vai lançar ele em PDF, porque para fazer ele físico, daí realmente o custo vai muito adiante, né? Mas isso não significa que a gente não tenha projeto de lançar ele físico. Provavelmente, né, em 2021, ainda se tente fazer um novo financiamento coletivo para esse projeto especificamente, né? Caso não se consiga lançar ele físico agora. Mesmo se conseguir só o PDF, talvez ainda se pense no físico posteriormente. Esse mini cenário, então, ele fica em Alexandria e trata bastante, ou vai conversar bastante, não que ele trate exatamente disso, mas vai conversar bastante com magia no cenário. Por enquanto, é o que eu vou dizer. Né? Além do que já disse, talvez eu tenha quebrado um pouco as expectativas por não falar tanto assim, mas a gente quer que chegue à terceira meta. A verdade é essa. Então, por favor, né, quem já apoiou, continue ajudando a campanha, né, espalhando por aí, né? Queremos que o nosso barco siga adiante e atingir todas as metas aí para ter mais conteúdo para todo mundo, certo? Muito obrigada aí pela atenção, quem, né, quem assistiu todo o vídeo, e bons ventos a todos.